Galerinha, seja bem-vindo ao canal que a gente tá fazendo aí, ó. Fórmula 1 caseiro, tô fazendo tudo ele à mão aqui. Fiz com metal, né? Depois eu passei papelão por cima da carenagem, do metal inteiro, né, galerinha? O metal já tava no formato do carro, né? Aí eu passei o papelão em cima, tá? Passei o papelão em cima e depois eu passei fibra de vidro e já passei massa, né? Agora, né, precisa fazer uns acabamentinhos, né, galera? Com massa. Fazer uns acabamentinhos com massa nele aqui. Uns lugarzinhos que tem que ser feito, galera. Uns lugarzinhos que tem que ser feito aí com massa aí. Então, a gente ia fazer no vídeo passado, mas acabei mudando de assunto aqui. Mudei pra fazendo aquele negócio ali do painel, né, com a chapa ali que vocês estão vendo perto do volante. Eu ajeitei aqui também o retrovisor. Agora, galerinha, tem muito acabamento pra fazer, então tem que ser devagar, que senão a gente cansa, né, galerinha, e correndo não vai levar em nada, não adianta correr. Esse acabamento é complicado, acabamento é difícil se mexer, fazer rápido, né? Então vamos fazer o passo a passo, cada coisa na sua vez. Hoje a gente vai pegar um lugarzinho aí, só uns lugarzinhos mesmo aí, galerinha. Aqui não dá nem pra vocês verem direito, galerinha, porque é uns lugarzinhos, uns buraquinhos, umas coisinhas de nada, entendeu? Então eu vou passando a massa aí, vou passar a massa e vou deixar bem rápido aí pra vocês verem eu passando só a massa, tá? É coisa à toa, é pra mim explicar pra vocês, galerinha, pra vocês vão fazer seus projetos aí também. É uns buraquinhos que fica, né, galerinha? Umas coisinhas que fica. Então eu comprei essa massa aqui, ó, massa prática mesmo, normal. E tem a massa de pequenas correções, galerinha. Tem a massa de pequenas correções aqui, ó. Aqui pra vocês, ó. Então eu vou intercalando entre o lugar mais grosso, preciso de mais massa, eu uso aquela lá. E o lugar que eu preciso de menos massa, eu uso essa aqui, entendeu? Então eu vou começar com essa aqui nos lugarzinhos pequenos. E depois nós já passa por usar a outra massa, a massa grande, tá ok? Segue lá no Instagram, galerinha. Instagram tá aqui embaixo. Instagram do Serralheiro tá aqui embaixo. Tem um link aqui embaixo. Que vocês seguem lá no Instagram. Sempre tô postando vídeo aí, videozinho, alguma coisa que nós tá mexendo aí. Pra quem segue lá no Instagram, já viu a foto do capacete que eu tô fazendo, galerinha. Só que eu tô deixando ele secar, aconteceu uns BOzinhos. Quando eu for postar vídeo dele, eu vou explicar direitinho o que aconteceu. Mas já tô fazendo o capacete que eu tinha. Eu tinha um capacete velho aí, né? Quem viu alguns vídeos atrás sabe. E que eu ia fazer o capacete, né? Do Senna. Então eu já tô pintando o capacete, tá? Eu tô pintando ele, mas tô esperando secar lá. Depois eu vou explicar no vídeo, entendeu? Então, pra quem segue no Instagram, vê algumas coisinhas que eu posto aí, tá? E algumas coisas que a gente não vê no canal, eu posto aqui, vocês veem aqui no Instagram, tá ok, galera? Então segue eu lá, então chega o Lero Lero, vamos lá pro vídeo. E curte aí, galera, curte aí, compartilha e deixa o like, tá? Galerinha, então eu acabei aqui, ó, aqui pra vocês, ó, passei em vários lugares, tem vários lugares que eu passei, tá, vários lugares mesmo, lateral aqui, vocês viram passando aqui. E agora, galerinha, é o seguinte, tô com essa fibra de vidro aí, comprei um pincel e eu vou fazer uma fibragem nesse lado de dentro aqui, ó, da nossa tampa ali do capô ali, ó, tá vendo? Vou fazer uma fibragem lá de dentro aqui pra ficar boa, pra ficar um serviço bom, né? Que a gente vai sempre ficar tirando, colocando ela aí, pra ela não ficar soltando esse papelão aqui. Então eu vou fazer uma camadinha bem fininha aqui e pra ficar boa, né, galera? Então já vou temperar aqui, ó, a fibra aqui e vou mostrar pra vocês aqui direitinho aqui. E pra gente resinar isso aí, pra gente laminar isso aí. Aqui eu sempre falo pra vocês, galerinha, que não tem segredo nenhum, ó. Coloca um tanto de
uma quantidade que eu sei que mais ou menos eu vou usar de resina. Já agitei ela bastante. É ruim de sair, ela engrossou, parece que ela tá grossa. Ó. Bom, se precisar eu tempero mais depois. Põe aí, ó, umas 20 gotas. Vinte e cinco gotas que eu pus. Agora nós vai pôr na manta ali, eu desfiei a manta, nós vai pôr na manta ali. Eu desfiei bastante ela assim, galerinha, vou pôr ela e colocando a resina. Vocês seguem aí, eu vou pôr mais rápido aqui. Aí galerinha, aí ficou show de bola. Aqui é o seguinte, tá vermelho, assim vocês estão vendo que tá vermelho, que é porque eu comprei um pincel novo, galerinha, e eu precisei pintar um detalhinho aqui, ó. Pintei aqui esse negócio aí, ó, da porteira, que vai aqui, né? E acabei que não lavei ele, né? Que eu ia usar mesmo aí, bobagem lavar. Aí ficou vermelho aquele jeito lá. Agora, galerinha, eu tô com uma trinca aqui na fibra. Tá uma, tem uma trinca aqui, ó. Eu vou... Pior que aqui não vai dar. Deixa eu ver aqui. É, aqui tá complicado. E eu acho que eu vou ter que fazer um cortinho pequeno ali. Encher de manta ali. E aproveitar que eu já tô mexendo com fibra de vidro. Galerinha, então vocês vão fazendo aqui, né? Aí tá, vocês vão fazendo isso aqui. Me enchi bastante manta ali, galerinha. Fiz aqui também, ó. Só que aqui eu não sei se vai ficar bom não, ó. Tinha um rasgo muito grande aqui, entendeu? E eu acabei colocando fumaça ali, manta ali também. E pra gente pôr massa pra ver o que que dá, né? Lá vai ficar top, que eu já fiz em alguns lugares, né, na frente do carro ali, ficou perfeito. Então, ali eu fiz penetrar bastante resina, cara, da fibra ali por dentro, porque por dentro não dava, né, galera? Por dentro ali não dava, sem levantar o carro não dava de fazer. Então, eu fiz assim, por fora, mas enfiando na fibra bem lá por dentro, lá, então, beleza. Ao que secar, a gente passa a massa lá e lixa, né, e faz os calamentos. Aí, galerinha, eu tô com essa lixa 320 aqui. Vou correr no carro de novo inteiro, tá? Correr bastante no carro. Porque é o seguinte, depois disso nós vamos dar o prime. Aí eu já vou dar o prime definitivo nele. Depois desse prime, galerinha, tem mais uns acabamentos pra fazer. Que tá uns lugarzinhos assim, ó. Uns lugarzinhos desse tipo aqui, ó. Tá bem rústico, né, vamos dizer assim, pra gente arrumar, né, galerinha. É onde que eu cortei mesmo ali pra pôr as rodas, né. E a gente vai dar o prime definitivo e depois dessas catadas que eu der nele aí, na hora que eu dar o prime parece mais os buraquinhos, né, parece mais esses buraquinhos aí. Eu vou dar o prime, vou catar mais esses buraquinhos, vou catar esses detalhes aí, não vou embelezar muito não, galerinha. Não vou embelezar tanto não, tá?
e pra gente pintar. Aí a gente vai pintar de branco, tá? Só que eu não vou correr também, não vou fazer coisa por cima, passar por cima não. Só que tem alguns detalhes ali que eu já vi que não sai, então isso eu não vou embelezar nisso, tá? O Prime, galerinha, eu não sei. Eu não quero desmontar esse carro aí enquanto eu não for pintar. Na hora que for pintar, aí eu vou desmontar. Aí eu vou tirar as rodas, vou tirar, deixar ele só a capa, né? Só, vamos dizer assim, só o chassi. Então eu não tava querendo desmontar ele não, eu tava querendo dar o Prime. E depois do Prime, galerinha, fazer a asa traseira, tá? A asa traseira eu acho que vou fazer depois do Prime. Então, vou tentar dar o Prime, vou dar uma isolada nos pneus, no que tiver ali que não pode sujar de Prime, e vou dar o Prime nele. Aí depois a gente faz a asa, galerinha, a asa traseira, desmontável, né? Igual o bico da frente, igual a asa da frente, desmontável, pra gente poder tirar e sim, eu vou desmontar ele. Depois de catar tudo certinho, na hora que eu falar assim, não, tá pronto pra pintura, eu desmonto ele inteiro, pinto de branco. Aí é aquele negócio, aí já é só alegria, né, galerinha? Aí já vai ser, já vai aparecer o carro, né? Aí já vou mandar adesivar. E por último vai ser a interna dele, eu vou fazer depois da pintura, eu acho. Se não mudar até de ideia dela, vai ser depois da pintura, tá? Então eu vou lixar bastante ali, vou pôr aqui bem rapidinho pra vocês verem aí, tá? Eu vou meter bronca ali na lixa agora. Maior tempão resumido só nesse pedacinho que vocês viram aí, mas aqui não é mole não, galerinha. Vocês lixar massa é complicado. Quem lixa massa aí sabe o que eu tô falando. Não é fácil a gente ter que lixar. Nossa, isso aí gasta gente demais, né, galerinha? Gasta gente demais. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora, galerinha, o que eu tenho aqui. Eu tenho aqui um negócio a favor meu, galerinha, que eu deixei esse carro há muito tempo aqui parado aqui. E como eu faço pintura de fundo aí, desses fundo aí, desarcão, e tem poeira aqui na serralheria, tem muita poeira, né, galerinha? Então vai juntando a poeira no carro, né, galerinha? Vai juntando a poeira no carro. Vai pra vocês verem aqui. Vai pra vocês verem aqui, ó, a diferença, ó, tá vendo? Dá pra notar aqui, ó, daqui pra cá, ó. Daqui pra cá, tá um clichê, tá branquinho, ó. E daqui pra lá, ó, poeira de fundo, né? Poeira aqui da própria da serralheria, né? Poeira que junta. Aí pra vocês verem, ó. Então eu não preciso aqui um controle de pintura, né? Jogar aquele fundo que a turma joga vinílico aí, né? Pra fazer o controle de lixamento, eu não preciso. É, fazendo do jeito que eu tô aqui, fazendo assim, demorando fazer, né?
Então eu lixei esse lado de cá, galerinha. Eu já gastei bastante da energia aqui. Hoje eu já tô largando a mão. Aí a próximo vídeo nós vamos fazer os acabamentinhos com massa na frente, na asa, né? Tem uns detalhes na asa aqui pra mim me preencher de massa, galerinha. Esses lugarzinhos assim, ó. Vou preencher direitinho de massa, apesar que tá bem cortadinho. Aqui, ó. Aqui tem uma greta maior, ó. Aqui tem uma gretinha maior. Então vou preencher de massa isso aí. Fazer uns acabamentinhos com massa e lixar o outro lado, né? Aí a gente vai devagarzinho nesse lixamento. Que eu usei, galerinha, a lixa 320. A lixa 320 já é a que aceita que o Prime, já, a tinta, o Prime já tampa ela, né, galerinha? Ah, não, essa é a 150 que eu tava usando pra outra coisa. Eu tô usando a 320 a seca. Aqui. Deixa eu ver se tá aqui. Ah, essa é a 150 também. Bom, tá por aí. Eu perdi onde que ela tá. Mas é a 320 que eu tô usando, galerinha. Aí a gente dá o Prime por cima disso aí. Eu já passei a 320 no carro inteiro já. Umas duas vezes já. Então eu tô dando mais essa quebrada, tô dando mais essa limpeza aí. E pra gente dar o Prime, né, galerinha? Mas só que não vai ser correndo, não. Não vou fazer correndo, não, pra não ficar aquele negócio ficar mal feito, né? Então a gente vamos fazendo devagarzinho aí, de acordo que eu vou fazendo outras coisas, eu lixo um pouco e a gente logo a gente chega lá, né, galerinha? Logo a gente chega lá, eu quero ver esse carro andando logo, né? Então esse é o nosso vídeo de hoje. Quem gostou, deixa o like para fortalecer o canal aí, ó. Se inscreve, deixa o like. O like é importantíssimo, galerinha. Vocês deixam o like aí para nós, se inscrever, compartilhar o vídeo com os amigos aí, se gostou do vídeo aí. Então, fique com Deus todo mundo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Thank you.